Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Aqui quem fala é a Dora, e hoje eu quero conversar com vocês a respeito do arquétipo de Nefertiti, certo? Da mulher mais bela e poderosa que já existiu. Eu tenho aqui no canal alguns vídeos já que falam sobre esse arquétipo, né? Mas eu queria falar um pouquinho mais a respeito deles. Por exemplo, você já imaginou você assim entrando dentro de uma sala e de repente todos os olhares se voltarem para você? Você já imaginou você estar em qualquer lugar e você ser o centro das atenções? Pois é, amados, assim era com a rainha Nefertiti. Nefertiti, ela era tão bela e ela tinha um poder tão grande de chamar a atenção das pessoas que aonde ela chegasse, ela virava o centro das atenções, certo? Porque ela tinha esse atrativo, ela tinha esse empoderamento que as pessoas, por onde ela passasse, as pessoas viravam para olhar para Nefertiti. Mas Nefertiti não era apenas só uma mulher bela, não era apenas só uma mulher bonita. Nefertiti também era uma mulher muito inteligente, certo? Ela era responsável pela administração de todo o seu palácio, né? Ela era considerada uma mulher assim de muita, mas muita inteligência, certo? Nefertiti, além da sua beleza, além do seu poder de atração muito grande, Nefertiti também era considerada uma deusa na Terra. Os seus súditos, as pessoas que olhavam para Nefertiti, o pessoal viam nela um deus, via nela uma deusa. Ela era a encarnação de uma deusa para os seus súditos, né? Além de tudo isso, ela era uma mãe muito carinhosa, ela também era uma mãe muito amorosa. Nefertiti teve seis filhas, né? E nas imagens que nós vemos de Nefertiti em família, nas imagens que sobraram, lógico, nós vemos lá que ela tá sempre muito carinhosa, muito atenciosa, né? Era uma grande mulher, também era uma grande mãe. Né, que se preocupava com seus filhos, se preocupava com seu marido, porque ela reinou ao lado de Akhenaton, né? E ela reinou de igual para igual com Akhenaton, né? Não era assim, Akhenaton tá lá mandando e desmandando e ela tava em segundo plano. Não, ela reinava de igual para igual com Akhenaton, né? E graças a essa cumplicidade que existia entre os dois, ela se tornou uma mulher muito poderosa no Egito, né? Ela se tornou, dizem, né, os historiadores, os arqueólogos, que ela, depois da morte de Akhenaton, ela se tornou faraó, embora isso não seja ainda comprovado, né? A gente só vai saber disso no dia que o corpo, né, mumificado dela, a múmia de Nefertiti, foi encontrada. E até agora, apesar de todas as escavações que foram feitas no Vale dos Reis, até agora ninguém descobriu aonde está a tumba de Nefertiti. Ninguém sabe nem se ela foi enterrada como Nefertiti ou como um outro nome, como um faraó, né? Porque dizem que ela reinou como faraó. Mas o que eu quero falar aqui é a respeito desse arquétipo de poder, desse arquétipo que traz assim esse empoderamento feminino, faz com que você tenha uma autoestima lá em cima, né? Porque Nefertiti era uma mulher muito resolvida, ela sabia o que ela queria. Por isso que o arquétipo de Nefertiti traz esse empoderamento, né? Porque eleva a sua vibração, né, ao extremo, né? Nefertiti era muito bem resolvida, ela sabia o que ela queria, ela era casada com o faraó do Egito, ela tinha um império que ela comandava junto com ele, entendeu? Então ela sabia exatamente quem ela era. E o arquétipo de Nefertiti é justamente isso, ele traz para você essa informação de quem você é, de quem você pode ser, de quem você pode se tornar,
né? Fazendo com que você seja uma vida, uma pessoa que sabe o que quer, que vai atrás daquilo que deseja, que procura. Isso é o arquétipo de Nefertiti. É fazer com que você saiba quem você é. Saiba que você, apesar de talvez se achar uma pessoa feia, talvez não tá nos padrões de beleza que os ditos populares diz que a mulher tem que ter. Ela traz para você isso, ela diz para você, o arquétipo de Nefertiti diz para você: você é bonita do jeito que você é. Você não precisa mudar. Você é inteligente, você é capaz de resolver qualquer situação, você é capaz de conseguir realizar os seus sonhos, os seus desejos. É só você ter foco nisso. Ela te traz essa certeza, ela te traz essa informação de que você pode. Né? Então, esse arquétipo de Nefertiti é muito bom, né? Porque ele eleva a sua autoestima, ele transforma você numa pessoa bela, numa pessoa bonita, faz com que você, onde você chegue, você seja notada, entendeu? Pelo que você é, não pelo que as pessoas querem que você seja, né? Então, isso é muito bom no arquétipo de Nefertiti. Por isso que eu gosto tanto de falar sobre Nefertiti, não só porque ela é uma pessoa bela, não é só porque ela é uma pessoa inteligente, mas porque ela faz com que você seja capaz de reconhecer em você mesmo os seus valores, a sua beleza, a sua inteligência, a sua capacidade de ser quem você quiser ser, certo? Então, se você quiser usar esse arquétipo de Nefertiti, põe uma foto dela no seu celular, baixe uma foto dela na internet. Se você baixar junto com a Akhenaton, melhor ainda, porque ali vai ter a cumplicidade do casal, né? Então, você vai conseguir ali, passe ali 10 minutos do seu tempo olhando para a foto do Nefertiti, sentindo, entendeu? O que Nefertiti é. Que é uma pessoa inteligente, é uma pessoa bonita, é uma pessoa resolvida, e traga isso para você. Você vai ver. Eu te garanto que a sua vida vai mudar e muito. Eu fico por aqui. Até mais.